It's through the midnight, give me the sight, I shine in the light, I know. Locked in the movement, float round the room, then you got me shaking up. Like the way we dance in place, you got me melting up. Then baby, you fine, fine, fine. It's not up for question, I'm losing my mind, mind. You keep me guessing, search the whole damn world, won't find nothing quite like you. There, baby, you fine. There, baby, you fine, fine, fine. Oh, you, there, you, there, we over. There, you, there, we over. There, we over. There, baby, you fine, fine, fine. Rain on the windshield, drive through an old film lit, all the credits roll. Smile, a little girl, can't wait that you're looking. I gotta tell you something. Hey, the way we dance in place, you got me melting up. Damn, baby, you fine, fine, fine. It's not up for question, I'm losing my mind, mind, mind. You keep me guessing, search the whole damn world, won't find nothing quite like you. There, baby, you fine. There, baby, you fine, fine, fine. Oh, you, there, you, there, we over. There, you, there, we over. There, you, there, we over. There, baby, you fine, fine, fine. Tú llegaste, te adentraste en mi ser, dibujaste una rosa en mi piel, navegaste por mis lágrimas de ayer, liberaste todo lo que soy por dentro. Ready to roll, I'm coming for you, nowhere to go, nowhere to go, I'm running from you. Bom dia, galerinha! Como é que estamos aí? Eu já separei aqui pra mim, ó, uma cadeira, tá? E um colchonete. É isso que eu vou pedir pra vocês, uma cadeira e um colchonete, tá? Então separa aí que hoje é Pilates Solo, galera. É Pilates Solo, então já separa uma cadeira e um colchonetezinho aí pra gente fazer os exercícios... nesses materiais, né, que eu falei agora para vocês, tá? Eu separei também aqui a minha água, né? Uma aguinha, esquentando aí o dia bem quente, né? Já iniciando amanhã aí, calorzinho. Então, hoje Pilates Solo aí com vocês. Quem puder pode compartilhar aí a aula para mais pessoas verem, né? Sejam todos bem-vindos aí nessa segunda-feira. Ensolarada, segunda-feira iluminada aí para todos nós, iniciando a semaninha, né, galera? Com os dois pés, né? Eu sempre falo, pé direito não, pé direito e o pé esquerdo também, vai com os dois pés, né? Se for, vai com os dois, não tem problema. Vamos ver quem é que tá aí comigo primeiro, antes de começar a aula. Dailce, bom dia, Dailce! Ângela, ó, Ângela já... Separa aí a cadeira, Ângela. Separa a cadeira e o colchonete, tá? Ó, a primeira dama aí também, presente. Coisa boa. Já pega a Antonella e já vai fazer uns exercícios com ela. Vera! Bom dia, Verinha! Tá, e olha só que legal. Bora lá, bora, né, Thay? Vamos fazer os exercícios Tatiana Torres. Ô, Tati, coisa boa que tá aí. Seja bem-vinda. Dirce, bom dia, Dirce. Galera, não esqueçam, ó. Cadeira. Um colchonete. Daius, tá muito quente, né, Daius? Aham, isso aí, já compartilhou. Coisa boa. Galera, eu vou tirar os meus tênis pra ficar mais confortável, tá? Pra mim também. Tem vezes que eu tiro, tem vezes que eu não tiro. Hoje eu tô a fim de tirar o tênis porque tá quente também, né? E eu vou sentir melhor o chão. Então a gente vai tirando o tênis aí. Primeiro a gente vai começar com a mobilidade articular geral aí, tá? E a gente já vai utilizar a cadeira nessa mobilidade. Já vamos iniciar já os exercícios utilizando a cadeirinha aí. E a primeira coisa que a gente vai fazer, galera, mobilidade articular de membros superiores e membros inferiores, a gente vai pisar, ó. A cadeira a gente vai deixar do nosso lado, tá? Eu tô de frente aí pra vocês. Pisei lá na cadeira, ponteando o pé, ó, levemente pro lado de fora, ó. Não pro lado de dentro, tá? Pro lado de fora. Tranquilo? Abre bem o peitoral, ó. E a gente vai fazer o seguinte, ó. Entrelaça os dedos lá na frente. Eu tô de frente pra vocês, ó. O pé, a pontinha levemente pro lado de fora também, da perna de apoio, e a perna que tá na cadeira também, pontinha do pé levemente pro lado de fora. Então, as pontinhas dos pés vão ficar assim, ó. Não é pro lado de dentro, pro lado de fora. Abre bem o peitoral. Bom dia, Lia! Bora lá! Pega já a tua cadeira aí, Lia. Vamos fazer hoje pilates com a cadeira, tá? E o colchonete também. Vamos entrelaçar os dedos, então. Então, ó, abre bem o peitoral e a gente vai entrelaçar os dedos lá embaixo. Inspira. Vai flexionar essa perna. Lá em cima, solta o ar. Ó, a perna estendida, tá? Inspira, volta no meio. Flexiona mais essa perna. Solta o ar. Desce os braços, ó. Inspira. Lá em cima, solta o ar. 3. Vamos fazer 8 movimentos, tá, galera? Solta o ar. Estende bem o braço lá em cima. 4. Bom dia, Liamara. Solta o ar. Inspira. 6. Solta o ar. 7. Inspira. Soltei o ar. Olha bem pra frente. E a última, soltei o ar, retornei, galera. Vamos trocar a perna. Eu senti bem essa região aqui do quadril, pra gente aquecer ela. Também senti aí membros superiores com os braços, né? Trocamos de lado aí. Mesma coisa, pontinha do pé pro lado de fora. E a que tá em cima da cadeira também, pro lado de fora. Não pro lado de dentro, pro lado de fora. Tranquilo? Abre bem o peitoral lá, galera. Entrelaça os dedos lá embaixo, ó. Inspira. Flexiona. Lá em cima, solta o ar. Bom dia, Beatriz! Bora lá pegar a cadeira. Hoje é pilates com a cadeira, tá? Inspira. 2. Solta o ar lá em cima. Já recém tá iniciando aí. Tá na mobilidade articular. 4. Solta o ar. Inspira. 5. Solta o ar. 6. Solta o ar. 7. Solta o ar. E a última, 8. Inspirou e soltou o ar. Estende o braço bem lá em cima. Retorna lá, galera. Solta um pouquinho, ó, as pernas. E a gente vai, ó, agora ficar de frente aí pra cadeira, tá? E a gente vai fazer o seguinte, ó, apoiar as duas palmas da mão bem no assento. E a gente vai fazer uma curvatura com a coluna, ó, só que ao mesmo tempo a gente vai ficar na pontinha do pé. Então primeiro observa lá, a gente vai inspirar, cervical neutra olhando lá pra cadeira, tá? Inspira. Quando a pontinha no pé, faz uma curvatura com a coluna, queixo no peito, solta o ar. Inspira, volta lá. Deixa neutra, coluna reta, ó. Solta o ar, pontinha no pé, faz a curvatura, queixo no peito, solta o ar. Inspira. Galera, tranquilo? Vamos fazer 8 movimentos desse? Bora lá então. Afasta uma perna da outra. Prepara lá. Inspira. Ficou na pontinha do pé. Solta o ar. Queixo no peito. Retorna. Deixa neutra a coluna. Inspira. Pontinha do pé. Queixo no peito. Solta o ar. 2. Inspira. Pontinha do pé. Queixo no peito. Solta o ar. 4. Inspira. Pontinha do pé, queixo no peito. 5. Inspira. 6. Solta o ar, queixo no peito, pontinha do pé. 7, galera. Queixo no peito, solta o ar, olha lá pro umbigo. E a última, inspira, queixo no peito, olha lá para o umbigo, solta o ar, 8, retorna lá, flexiona os dois joelhos e desenrola devagar e lentamente a coluna, última, subir a cervical, a cabeça. Galera, iniciando aí, né, mobilidade articular, então a gente vai utilizar a cadeira, vamos deixar a cadeira aí do lado e agora a gente vai utilizar a partezinha aí do, não do assento, mas do apoio, tá? Então a gente vai ficar, ó, de lado pra ficar melhor aí. Yara! Bom dia, Yara Rodrigues! Bora lá! Valeu aí pela presença, né, Yara? Coisa boa que tá aí. Sandra! Bom dia, Sandra! Galera, membros superiores, ó, a gente vai primeiro apoiar uma das mãos lá na cadeira, aqui no encosto, tá? As duas pernas, ó, afastadas, joelhos levemente, ó, flexionados, galera. Ativa o abdômen e abre, ó, o peitoral. Fecha as escápulas, tá? Braço do lado e a gente vai inclinar só o tronco, ó, lá pro lado. Então a gente vai inspirar, inclina o tronco, ó. Solta o ar. Volta. Inspira. Vamos fazer 8 movimentos também. Lá pro lado. Solta o ar. Inspira. 3 agora. Lá pro lado. Solta o ar. Inspira. Lá pro lado. Solta o ar. 4. Inspira. Lá pro lado, solta o ar. 5. Inspira. Lá pro lado, ó, galera. Solta o ar. 6. Inspira. Lá pro lado, solta o ar. 7. Inspira. Lá pro outro lado. Soltei o ar. Aí, retornei lá no meio. Vamos trocar o braço, vamos trocar o lado, ó. Vou ficar de costas um pouquinho para vocês nesse, para vocês verem também o movimento do tronco, ó, que vai bem pro lado. E as pernas ficam paradas, tá, galera? Ó, vamos lá então, apoia a mão lá no encosto da cadeira, flexiona os dois joelhos, tá? Abre bem o peitoral, fecha as escápulas. Lá do lado a gente vai, ó, inspirar. Inclina o tronco, inclina, inclina, solta o ar. Retorna. Vem pra segunda. Inspira. Solta o ar. 2, galera. Inspira. Solta o ar. 3. Inspira. Solta o ar. 4. Inspira. Solta o ar. 5. Inspira, ativa o abdômen, olhando sempre à frente, solta o ar. 6. Inspira, solta o ar. 7. Inspira, solta o ar. 8. Retornei, parei. Vamos aproveitar que a gente está aqui, ó, no encosto da cadeira. Bom dia, Jane! Bora lá, vamos pegar a cadeirinha para fazer um pilates aí na cadeira hoje, tá? O que que a gente vai fazer lá, galera? Ó, uma das mãos vai ficar apoiada lá na cadeira, tá? E a outra que ficou solta aí, galera, a gente vai em direção à pontinha do pé contrária que tá lá no solo, tá? E a outra perna, professor, que é do mesmo lado desse braço que tá aqui, vai lá para trás, ó. E a gente vai tentar encostar lá no solo e volta. Não precisa encostar, tá, galera? Eu só falei assim, encostar no solo porque a gente vai inclinar o tronco e vai chegar o mais próximo possível que a gente puder. Vai voltar, tá? No que a gente volta, a gente, ó, inspira em cima, inclina o tronco, ó, solta o ar, inspira. Pode ficar apoiando na cadeira, perna que tá com um apoio, pode flexionar ela um pouquinho e mantém ela flexionada, tá? O que é que vocês vão sentir, ó? Posterior de coxa, glúteo trabalhar, ativa o abdômen, galera, para proteger a nossa lombar também. A lombar vai estar ativada, vai sentir um pouquinho aí da musculatura, né? Escápulas fechadas, lá que esses dois ossinhos que a gente tem nas costas. Peitoral sempre vai estar, tá? Vamos lá então. Inspira. Inclina. Solta o ar. O olhar acompanha também, tá, galera, o movimento, ó. Inspira e o pé, ó, dessa perna não encosta no chão. Solta o ar. 2. Inspira, abre bem o peitoral, ativa o abdômen, solta o ar. 3. Inspira, solta o ar. 4. Inspira, solta o ar. 5. Inspira, solta o ar. 6. Inspira, solta o ar. 7. Só mais uma, galera. Inspira, solta o ar. 8. Vamos trocar a perna? Bora lá. Vou ficar de lado agora para vocês verem aí como é que eu faço o movimento dessa perna, ó. Essa perna fica parada, ó, e ela tá levemente flexionada e assim ela vai manter, tá? Braço sempre ao contrário a perna, tá? E o outro braço que está do mesmo lado é que eu seguro lá na cadeira, tá? Vamos lá então. Inspira. Já tira essa perna lá do solo. Solta o ar. Bom. Inspira. Solta o ar. 2. E o olhar sempre acompanha o movimento. Inspira. Solta o ar. 3. Ativa o abdômen. Fecha as escápulas. Inspira. Solta o ar. 4. Ó, equilíbrio. Inspira. Solta o ar. 5. Vai sentir bastante, ó, posterior de coxa. Inspira. Solta o ar. 6. Inspira. Solta o ar. 7. E a última, inspira, soltei o ar. 8, galera, voltei, solta um pouquinho as pernas, segura lá, ainda com a cadeira. Agora a gente vai fazer um movimentinho lá que a gente vai ficar com a pontinha dos pés. Eu vou ficar mais de lado aí para vocês verem melhor, ó. E vou segurar na posição neutra da cadeira. Tranquilo? Travou da Yussi? Faz o seguinte, ó, quem sabe tu sai e entra de novo, né? De repente destrava aí. Ó, aí faz rapidinho que a gente vai passar aí primeiro para vocês como é que é o exercício para executar certinho na casa de vocês. Ó, a gente vai segurar lá do lado, tá, da cadeira, posição neutra das mãos para não sobrecarregar os nossos punhos, tá, galera? Essa posição não sobrecarrega, então a gente vai deixar ela pegando, ó, a cadeira do lado, tá? Bem neutra a posição. O que a gente vai fazer, ó? Primeiro, escolhe uma das pernas para fazer o movimento. Ó, voltou, coisa boa. Ó, a gente vai ativar o abdômen, ativar glúteo também, galera. Primeiro eu vou fazer só com a esquerda, para vocês verem, e tá mais próximo aí da tela de vocês também, melhor para vocês enxergar. Ó, eu vou fechar lá, inspira, pé de bailarina, solto o ar, como se fosse dar um chute, olha lá pro teto. Volta, inspira, olha lá pro joelho, solto o ar, olha lá pro teto. 3. Esse movimento a gente vai fazer, ó, 6 e 6. Olha, voltou também, travou e voltou. Destravou, né? Bora lá então, galera, ó. Então a gente vai fazer esse movimento de flexão. Quando estender a perna para trás, a chuta e olha lá pro teto. Fecha, inspira e solta o ar. Vamos lá, combinado? Primeiro só com a perna esquerda e depois a gente faz com a direita. A gente vai trabalhar o glúteo, lombar, alongamento de peitoral, quando a gente abre o peito, né? Bora lá então, todo mundo junto, ativa o abdômen, ativa glúteo. Agora é o momento, pontinha do pé. Prepara lá então, inspira, olha lá pro joelho, solta o ar, empurra, olha lá pro teto. Foi, 2, inspira, solta o ar, 2, inspira, solta o ar, 3, ativa o abdômen, galera, concentra lá, inspira, solta o ar, 4, inspira, solta o ar, 5, inspira, solta o ar, 6, voltamos um pouquinho, alonga lá a lombar, galera. Se mesmo assim sentiu, ó, os punhos, pode posicionar o antebraço lá na cadeira. A única diferença é que vai ficar um pouquinho mais próximo, mas vai fazer o mesmo movimento, ó. E olha lá pro teto. Inspira, tá? Aí pode posicionar o antebraço na cadeira. Se não sentiu o punho, ficou tranquilo, pode manter o braço estendido. Vamos fazer com a outra perna agora? Trocar o lado aí para vocês verem melhor. Ativa o abdômen, ativei glúteo, olhei lá pra cadeira. Inspira, olha pro joelho, pontinha do pé, solta o ar e olha lá pro teto, ó. 1. Inspira, solta o ar. 2. Controla o movimento. Ativa o abdômen, inspira, solta o ar. 3. Inspira, solta o ar. 4. Inspira, solta o ar. 5. Inspira, solta o ar. 6. E aí, galera, voltamos. Retorna lá. Isso, daí, isso. Vai na segunda opção, né? Do antebraço, então. Aí. Quem sentiu, mesmo assim, galera, na posição neutra, o professor mesmo assim sentiu o punho. Lembra que eu demonstrei ele antes, ó. Antebraço. Vai com o antebraço daí no assento aqui da cadeira, tá? Não tem problema. Só o movimento vai ficar um pouco mais próximo, né? Da cadeira, o tronco. Mas vai fazer o mesmo trabalhinho ali, que é de trabalhinho de glúteo e lombar. E o alongamento. Isso, Vera. Faz com o antebraço na cadeira. Isso aí, galera. A gente vai dando essa adaptada aí. E fazendo da melhor forma possível aí para vocês não ficarem também, né, sentindo dor e desconforto, né, no exercício. A intenção é que vocês sintam só dor muscular. Sentiu dor articular, escreve aí que eu troco a maneira de fazer, né, o exercício, tá? Não tem problema. A intenção é que só sinta dor muscular. muscular aonde, professora? Glúteo e lombar aqui, que a gente fez o movimento aquele, ó, de hiperextensão, né? Tá? Tem que cuidar. É isso aí, tem uma. Isso, Vera. E aí é bom tu preservar, né? Preserve, bota o antebraço lá. Galerinha, vamos trocar o exercício então. Ativação de abdômen, ativação de glúteo. Ok, tá? Ainda nessa posição. Agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Em pé, ainda. A gente vai, ó, utilizar agora a cadeira, tá? Pisando nela. Como isso, professor? Ó, a gente vai fazer o seguinte, galera. A gente vai primeiro, ó, flexionar a perna lá pra frente, flexiona e, ó, pode posicionar a mão lá na cintura. Vamos tentar manter sempre o calcanhar lá no solo dessa perna aqui quando solo, tá? Primeiro só observa, tá, galera? Ó, solta o ar sempre na frente, abre o peitoral. Quando inspirar, alonga lá na frente, tá? Então a gente vai ter dois momentos lá. Um que a gente inspira, solta o ar, inspira, inclina o tronco, solta o ar, tá? Inspira, solta o ar, volta inspirando, estendendo a perna, inclina o tronco, solta o ar. Dois momentos que a gente vai utilizar essa respiração de inspiração e expiração, tá? Então primeiro a gente inicia lá, ó, com a perna estendida, logo em seguida a gente vai passar para flexão. Vamos fazer 6 movimentos também, de 6 a 8. Bora lá então, primeiro só inspira, ó. Inspira, flexiona o joelho, ó, abre o peitoral, solta o ar, galera, calcanhar no solo. Bom, inspira, estende a perna, inclina o tronco, solta o ar. Volta. Inspira, flexiona o joelho, ó. Solta o ar, calcanhar lá no solo. Volta. Inspira, estende bem a perna, inclina o tronco, ó. Solta o ar. 2. Inspira, flexiona o joelho lá no solo. Volta. Inspira, solta o ar. Volta. Inspira, fecha a escápula, solta o ar, flexiona a perna, 3, inspira, solta o ar. Vamos para a 7ª, inspira, solta o ar, inspira, solta o ar. E a última, inspirei, flexionei, soltei o ar, inspira, solta o ar, retorna. Vamos trocar a perna? Bora lá então, ó. Posiciona a perna lá, o pé em cima da cadeira. Estende a perna, tá? Inspira, flexiona, ó, essa perna, olhando sempre pra frente. Solta o ar, galera. Calcanhar lá no solo. Inspira, vai estendendo a perna. Inclina o tronco, solta o ar. Volta. Inspira, flexiona o joelho. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. 2. Inspira. Flexiona o joelho. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Volta. Inspira. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Inspira. Flexiona o joelho, ó. Solta o ar, volta, inspira, solta o ar, volta, inspira, flexiona o joelho, solta o ar. 5ª agora, inspira, solta o ar. 6ª, inspira, flexiona o joelho, ó. Solta o ar, inspira, solta o ar. 7. Inspirou, soltei o ar, vem pra frente. Inspira, solta o ar. E a última, inspirei, soltei o ar. Inspira, inclina o tronco, solta o ar, galera. Retorna lá. Tati, seja bem-vinda. Saudade de ti, mulher. Como é que tá a Bianca? Galera, ainda em pé lá na cadeira, a gente vai utilizar a cadeirinha ainda para fazer mais exercício. Agora, para quem tem problema no punho, não tem problema, porque a gente vai utilizar mesmo o antebraço nesse exercício, tá? Tranquilo. Só que a gente vai precisar bastante da ativação de abdômen, glúteo também, tá? Porque a gente vai fazer, ó, 2 insistências com a perna estendida, pé de bailarina e desce. 1, 2, desce, tá? Ativação de glúteo, concentração, ativa os glúteos também, ativa as coxas. Na TT. Ah, yes, esses nenezinhos, né, Tati? Não adianta. Ó, primeiro só observa, tá, galera? Ó, pontinho do pé, posicionei o antebraço aqui na cadeira, tá? Ativa o abdômen, ativa glúteo, galera. E a posição neutra da cervical olhando lá pra cadeira. Agora é o seguinte, a gente vai utilizar primeiro, ó, uma das pernas. Então a gente vai inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Quantos movimentos, professor? Vamos fazer 6 para cada perna? E no meio a gente vai dar uma alongada, tá? A gente exige bastante dessa região aqui de abdômen, de lombar também, tá? Ouvindo Mundo Bita. Bah, Mundo Bita eu amo também, Tati. Bora lá então? Bora? Ó, antebraço na cadeira, pontinha do pé lá no solo, tá? Vamos olhar lá pra cadeira, ativa abdômen, ativa glúteo, tá? Escolhe uma das duas pernas, 6 movimentos em 2 insistências. Bora, pontinha do pé lá. 1, 2, desce. 1. Inspira, solta o ar. 2. Inspira, solta o ar. 3. Inspira, solta o ar. 4. Inspira, solta o ar. 5. Inspira, solta o ar. 6. Aí, joelho no solo. Senta lá um pouquinho os calcanhares e estende os braços. Galera, tudo tranquilo aí? Eu senti um pouquinho aí glúteo e a musculatura aí da lombar, né? Então a gente alonga. Agora a gente vai trocar. Muito core, né, Tati? É, esse daí trabalha bastante aí, né, galera? Ó, core e a concentração, né? Tem que estar concentrado para fazer esse daí. Então, a gente vai estender a perna, antebraço lá no solo. Vamos tirar a outra perna, pé de bailarina, olhei para a cadeira. Inspira, solta o ar. Inspira, 2. Inspira, solta o ar, 3. Inspira, solta o ar, 4. Inspira, 5. Inspira e 6, galera. Volta lá. Joelhos flexiona, estende lá e alonga um pouquinho, tá? Alonga, segura, mantém. Galera, tudo certo aí? Tudo tranquilo? Vamos fazer um desafio agora. Vocês, antes de trocar a posição, agora a gente vai lá pro solo, tá? Só para trocar a posição, porque depois a gente vai para cadeira ainda e vai fazer o movimento sentados agora. Antes de trocar, desafio aí para vocês, hein? Só para mudar aí a posição. O que o professor tá aprontando, ó? Vou fazer 3 movimentos para cada lado. Então, seguinte, ó, galera, a gente vai trabalhar aí com a palma da mão espalhada no solo, tá? E a gente vai fazer esse movimento, só que estendendo a perna, tá? Qual o movimento, professor? Ó, inspira, primeiro só observa, tá? Inspira, quando estender a perna, escolhe uma das pernas, já vai em mente aí, se é a direita, se é a esquerda, tá? Eu vou primeiro com a esquerda. Inspira, vai lá pra cima, chuta, solta o ar, pontinha do pé, ó. Inspira, troca a perna. Solta o ar, fica lá na pontinha do pé, sempre. Ativa o abdômen, tá, galera? Pegaram mais ou menos? Ó, palma da mão, espalma lá no solo. Bora, é nosso lema, é desafios, tamo junto. É isso aí. Isso aí, né, Daius? A gente vai fazer só 3 para cada perna, tá? Quem tem desconforto no punho, bota uma almofadinha para ficar mais confortável aí, e como é 3 só, passa ligeirinho, né? Se não, faz com o antebraço no solo, e aí, ó, estende, só e volta, tá? Antebraço no solo, estende, solta. Combinado? Aí, em vez de ficar com a palma da mão, com o braço estendido e a palma da mão, faz com o antebraço. Se tiver com muito desconforto no punho, né, Vera? Aí tu faz com o antebraço, tá? Daí você também testa aí primeiro. Vamos fazer 3 só. Primeiro 3 e depois a gente vai vendo como é que vai estar aí a galera. Qualquer coisa a gente termina em 8, 10 aí, né? Hã? Bora lá então. Inspira. Escolhe uma das pernas, solta o ar, pontinho do pé. Olha lá pro pé, inspira. Troca a perna, solta o ar, ativa o abdômen. Inspira, vamos para a segunda. Solta o ar, sempre na pontinha do pé, galera. Inspira, solta o ar. 2. Inspira, solta o ar. 3. Inspira, solta o ar. 3. Vamos mais uma de cada. Inspira, solta o ar. 4. Estende minha perna. Inspira, solta o ar. 4. Vamos mais uma. 5. Inspira, solta o ar. 5. Pode sim, Daílce, pode usar. Inspira, solta o ar. 5. Vamos fechar em 6? Bora lá. Inspira, solta o ar. 6. Inspira, solta o ar. 6, galera, voltamos. Vamos sentar agora na cadeirinha. Começou a ativar já. Senti bastante aí ativação de glúteo, ativação de abdômen, calorão, né? Agora a gente vai começar a fazer os exercícios sentados na cadeira, tá? Bora lá então. Vamos sentar. Isso, Vera, aí bota o antebraço, né? Que era a segunda opção ali que eu dei. Bom dia, Alessandra! Saudade de ti. Saudades mesmo, verdade. Vá. Bora lá. Bora agora fazer os exercícios sentados. Vera, aí sempre quando tiver assim, exercício de punho, aí faz com o antebraço. Aí preserva um pouquinho mais, né? Esse momento aí que tá com desconforto, é tão chato, né? Tu fazer exercício com desconforto articular. Eu não gosto. Vamos sentar lá? Bora lá. Sentamos aí na cadeira. E a gente vai sentar mais na pontinha dela, ó, galera. Senta mais na pontinha. Tá fazendo sinal de tarde, César? Isso aí. O importante é fazer, né? Coisa boa. Coisa boa te ver aí na aula, né? Sério, vá, que coisa boa! Que notícia, hein? Vá, que legal! A Lia Mara tá sempre aí fazendo, né, Lia? Vá, que legal, Alessandra! Que legal mesmo! Show, né? A família, né, fazendo, vá, que legal! Galera, vamos sentar na cadeira então! Ó, já senta mais na pontinha da cadeira, tá? Aqui eu vou pedir pra vocês, eu fiquei de lado só pra vocês verem aonde mais ou menos que eu tenho que sentar na cadeira, tá? Sentei na cadeira e agora eu vou virar de frente aí pra vocês. Virei de frente. Tá achando ótimo? Coisa boa que ela tá gostando, Alessandro. Tá? Coisa boa mesmo. Mais uma aí adepta ao Pilates, né? Alongamento, a local. Coisa boa. Seguinte, ó, galera. Vamos segurar na guarda aí da cadeira. Abrimos bem o peitoral e vamos ativar o nosso abdômen também, né, galera? O abdômen tem que ser trabalhado aí, ó. O que a gente vai fazer primeiro, ó? A gente vai inclinar um pouquinho o tronco para trás, ó. Ajeita a postura, aquela posição lá, sentados nos isquios. Agora a gente vai sentar um pouquinho entre os isquios e o sacro ali, né? Vai transferir essa força aí entre esses dois lugares. Então o que a gente vai fazer primeiro? A gente vai inclinar o tronco para trás, flexionar uma das pernas, tá? e a outra perna a gente vem flexionando. Ó a mãe aí, Alessandra. Inclina um pouquinho para trás e tira, ó, pessoal, os dois pés do solo. Primeiro tira um, depois tira o outro. Segura, ativa o abdômen. Vamos segurar lá no abdômen, tá? Estende os braços, alinha os braços com os ombros. Segura, olha lá no final e mantém. Mantém, sempre inspirando pelo nariz, soltando devagar, lentamente o ar pela boca. Não tranca, ó. Pessoal, aqui, ó, segurando lá no abdômen. Fecha as escápulas. Segura, mais um pouco. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, volta, inclina o tronco, relaxa os braços. E aí, galera, tudo tranquilo aí? Tudo certo? E a gente vai desenrolando devagar e lentamente, galera. A coluna, última subir a cervical, a cabeça, tá? Vamos trabalhar um pouquinho a parte da frente agora da coxa. O que é que vocês acham? Vamos fortalecer essa região, quadríceps aí, reto femoral. Ó, pontinha do pé lá em direção ao teto, beleza? Pode segurar aí na guarda da cadeira e senta lá na pontinha ainda da cadeira, tá? Vamos tentar deixar alinhado, galera, esse joelho com o outro, tá? Alinha lá. E a gente primeiro vai afastar, inspira, solta o ar. Ah, professor, mas eu consigo mais. Está batendo aqui no apoio da cadeira. Volta, afasta um pouquinho lá, ó, e segura lá, guarda. Eleva a perna, inspira, ó, solta o ar, ativa o abdômen. Senta bem lá nos isquios, lá, peito aberto. Vira, solta. Por enquanto, Daílson. Vamos fazer 8 movimentos desse. Sempre com a musculatura da coxa ativada, traz a pontinha do pé para nós, vai. Então abre o peitoral, ativa o abdômen, foi, inspira, solta o ar, 1, inspira, solta o ar, 2, inspira, solta o ar, 3, inspira, solta o ar, 4, inspira, solta o ar, 5, inspira, solta o ar, 6, inspira, solta o ar, 7, ativa a coxa, inspira, solta o ar, 8, segura na isometria. Agora a gente vai flexionar essa perna, vai estender 8 vezes também, a mesma perna. Ativa o abdômen, abre o peitoral, foi, inspira, solta o ar, 1, a mesma perna, inspira, solta o ar, 2, pega bastante, inspira, solta o ar, 3, sentindo bastante quadríceps, hein? Inspira, solta o ar, 4, inspira, solta o ar, 5, inspira, solta o ar, 6, inspira, solta o ar, 7, e a última, inspira, solta o ar, 8. Galera do céu, pega bastante coxa e quadríceps, reto femoral aí, para quem tem problema na articulação de joelho, fortalecimento aí nele. Bora lá então, vamos trocar outra, fazer com a outra perna agora. Primeiro, abre o peitoral, senta lá nos isquios, a gente vai estender a outra perna. Estendi, traz a pontinha do pé aí pra nós, tá? Segurei lá do lado, a gente vai ativar o abdômen, fechar as escamas. A gente vai afastar lá, ó, 8 vezes. Bora, inspira, solta o ar, 1. Inspira, solta o ar, 2. Ativa o abdômen. Inspira, solta o ar, 3. Inspira, solta o ar, 4. Inspira, solta o ar, 5. Inspira, solta o ar, 6. Inspira, solta o ar, 7. Pegou, daí o Cé? Inspira, solta o ar, 8. Mantém estendida. Agora a gente vai fazer a flexão e a extensão. Bora então com a mesma perna. Ativa o abdômen, fecha as escápulas. Foi. Inspira, solta o ar, 1. Inspira, solta o ar, 2. Inspira, solta o ar, 3. Inspira, solta o ar, 4. Inspira, solta o ar, 5. Inspira, solta o ar, 6. Inspira, solta o ar, 7. E a última, inspirei, Soltei o ar 8, galera. Senti bastante a coxa aí. Você trabalha o tempo inteiro na isometria, né? Então a gente acaba sentindo um pouquinho mais aí. A coxa é bem normal, né? Galera, então a gente vai fazer o seguinte agora. Tem um exercício que a gente faz, que é o remador. A gente faz no solo. Só que a gente vai utilizar a cadeira para ter um pouquinho mais de dificuldade. E a gente vai fazer um pouquinho mais concentrado ele. Acabou comigo! A gente sente bastante, né, coxa nesse, né, Lia? Galera, abdômen aí. Abdominal infra e supra agora, tá? Remador, como assim, professor? A gente vai manter, ó, a guarda da cadeira do nosso lado, tá? E a gente vai, primeira coisa, estender um pouquinho as duas pernas. Pode deixar, ó, levemente flexionado os joelhos, tá? A gente vai estender os braços, ó. E vai inclinar um pouquinho para trás o tronco. Inspira. E a gente vai, ó, flexionar. Solta o ar. Abre bem o peitoral. Inspira. Solta o ar. Tá? Combinado? Ah, professor, não consigo. Não tenho tanta força assim para trazer essas pernas aí na frente. Então, ó, pode sentar com a guarda da cadeira. Inclina e deixa só as escápulas lá nela, tá? Pontinha do pé, deixa lá no solo, pontinha do pé não, calcanhar, né, no solo, ó, braços estendidos, olha lá na diagonal, inspira, traz as pernas, ó, solta o ar, ativa o abdômen, inspira, solta o ar, e a gente vai deixar, galera, cintura escapular aqui, ó, na guarda da cadeira, tá, para diminuir a intensidade também aí para vocês, e vai pegar abdômen igual. Beleza? Vamos lá então, vou demonstrar assim, vou fazer assim para vocês fazerem junto também aí. Ó, calcanhar no solo, tira a pontinha dos pés, tá? Estende os braços na linha dos ombros, olhando sempre à frente, na diagonal, né? Ativa o abdômen, inspira, traz as duas pernas, solta o ar. Ó, encosta nos joelhos, inspira, 2, solta o ar. Inspira, 3, solta o ar, inspira, 4, solta o ar, inspira, 5, solta o ar, inspira, 6, solta o ar, bora galera, inspira, solta o ar, 7, inspira, ativa o abdômen, ó, olhando sempre à frente, solta o ar, 8, vamos fazer 10, bora, inspira, solta o ar, 9, ó, escápulas lá na cadeira, ó, inspira, solta o ar, 10, galera, e alonga um pouquinho a lombar, ó, vai lá na frente e alonga, valeu, Tati, vindo de Tiba, é um super, hiper, mega elogio, né? Segura lá, inclina o tronco. E a gente vai retornando, galera, devagar e lentamente. Aí a coluna última a subir, a cervical, a cabeça. E agora a gente vai trabalhar aí bem na pontinha da cadeira. E a gente vai estender uma das pernas. Vamos estender essa perna aqui, que tá do mesmo lado aí do apoio da cadeira, tá? Vamos deixar a perna que tá aí, ó. Tá o apoio da cadeira aqui, tá, galera? Então a gente vai estender essa perna aí do lado do apoio. E a gente vai, ó, estender os braços na linha dos ombros. Esse daí vai trabalhar o que, professor? Mobilidade e alongamento aí de posterior de coxa. Mobilidade aí da região do core, né? Da região do abdômen. Vai trabalhar alongamento aí de posterior de coxa, lombar também, tá, galera? Bora lá então, ó. Inspira. 6 movimentos para cada perna, inspirei, e ó, inclina o tronco olhando lá pro lado, tenta encostar lá na pontinha do pé, solta o ar, volta, inspira, pegaram o movimento, galera? Sim, não? Mais ou menos, ó, vou repetir, braços estendidos na linha dos ombros, tá? Inspira, ó, vai descendo e fazendo uma rotação lá pro lado, solta o ar, e olha para essa mão lá em cima, ó. Volta, inspira, Tranquilo? Bora lá então? Estendi essa perna, abri bem o peitoral, fechei as escalas. Vai, ó, vai fazendo comigo aí, ó. Estende os braços na linha dos ombros. Inspira. Vai fazendo a rotação, soltando o ar, inclinando, olhando para essa mão lá em cima. Solta o ar. Volta. Inspira. Olha para frente. Solta o ar, ó. 2. Volta. Inspira. Solta o ar. 3. Inspira. Solta o ar. 4. Inspira. Solta o ar. 5. Inspira. Solta o ar. 6. Inspira. Vamos fechar em 8? Solta o ar. 7, inspira, solta o ar e fechei em 8, voltei, vamos trocar a perna? Bora lá, deixa eu trocar a posição aqui da cadeira para ficar melhor aí para vocês verem. Senta na pontinha lá da cadeira, tá? Vamos estender a outra perna? Estende lá, beleza? Traz a pontinha do pé aí para nós, abre bem o peitoral, galera, tá? Braços alinha com os ombros. 8 vezes, inspira, faz a rotação, olha para essa mão, ó, solta o ar, volta, na frente, inspira, solta o ar, 3, inspira, solta o ar, 4, inspira, solta o ar. 5, inspira, solta o ar. 6, inspira, solta o ar. 7, e a última, inspirei, solta o ar. 8, voltei, galera. Galera, eu senti bastante aqui, ó, a região da cintura escapular, porque eu fiquei segurando a todo momento ela. Então a gente precisa, ó. Lembra que eu avisei, ó, abre o peitoral, fecha as escápulas, braços estendidos. Então a gente trabalha toda essa região aí, ó, e trabalhamos o ombro também. Além da mobilidade aí do core, né, nosso centro de gravidade e também alongamento de posterior de coxa. Galera, vamos fazer um desafio agora de novo, colchonete? O que, que vocês acham? Ô Maria! Isso, hoje tem aula do Lucas, às 16 horas, tá? Vai lá, confere depois. Vamos pro solo, galera. Eu vou primeiro demonstrar aí pra vocês, tá? Bom dia. Desafio, galera. Ai, ai, ai. Lá vem. Lá vem a ginástica local. Isso aí. Hoje é ginástica local com o professor Lucas, às 16 horas. Vamos fazer o desafio agora? Como é que vai ser isso, galera? Meu Deus do céu. O que, que a gente vai trabalhar agora nesse desafio? Até eu tô arrependido de ter pensado nisso. Medo, é verdade, Lia. Ai, ai. Galera, então a gente vai fazer o seguinte, ó. A gente vai caminhar pra frente, bum, bum. E a gente vai trabalhar bastante aqui, ó, lombar e alongamento de posterior de coxa. Vocês vão sentir bastante, tá? Então a gente vai trabalhar, na verdade, o corpo inteiro, né? Porque a gente vai sustentar com os braços, vai caminhando para frente, vai deitar e vai elevar braços e pernas do solo. A gente vai fazer movimentos. Primeiro só observa, tá, galera? Inspira, inclina o tronco, solta o ar. Vai inspirando, puxando o ar, desce, solta o ar. Inspira, ó, elevei, soltei o ar, sobe, inspira, vai para trás, solta o ar, nos os joelhos, inspira, subiu, soltei o ar. Pegaram mais ou menos? Vamos fazer 8 movimentos desse? Então, ó, pés totalmente no solo, tá, galera? A gente vai inspirar lá em cima, abre bem o peitoral. Vamos alongar posterior de coxa agora? Inspirei, inclino o tronco, ó. Soltei o ar. Vem caminhando para frente, inspira. Desce, solta o ar. Eleva pernas e braços, inspira. Solta o ar. Volta, inspira. Deixa os pés lá no solo, inspirando. Soltei o ar. Desce, inspira, flexiona os joelhos, desenrola. Solta o ar, galera. Vamos lá de novo? Segunda agora, inspira, ó, alonga, solta, vem pra frente. Inspira, vai devagar, não tem pressa. Desce, solta o ar. Eleva pernas e braços, inspira, soltei o ar. Sobe, inspira, ativa o abdômen, tá, galera? Ativa bem o abdômen, solta o ar. Inspira, flexiona. Solta o ar. Vamos para a terceira. Inspira. Solta o ar. E para frente. Inspira. Desce. Solta o ar. Eleva braços e pernas. Inspira. Solta o ar. Sobe. Inspira, ativa o abdômen. Inspira, inspira. Solta o ar. Flexiona os joelhos, ó, galera. Desenrola, inspira. Solta o ar. Vamos para a quarta. Inspira. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Inspira. Solta o ar, volta, inspira, flexiona os joelhos, desenrola, solta o ar. Vamos para a quinta, queria tanto fazer esse, não consigo, será por quê? Flexibilidade, Daílce, trabalha até a metade, vai até onde tu consegue, ó, e depois já volta, tá? Não precisa fazer ele completo, faz a metade dele. À medida que tu for fazendo, tu vai vendo que vai pegando e vai aquecendo melhor, né? Vai trabalhando essa questão da falta, né, de flexibilidade e mobilidade. Solta o ar, galera. Vem pra frente. Inspira. Quinta agora. Desce. Solta o ar. Inspira. Flexiona. Inspirei. Lá em cima, soltei o ar. Em qual momento que tu sente dificuldade daí? Bota aí. Inspira. Sexta agora, galera. Solta o ar. Vem pra frente. Inspira. Solta o ar. Eleva braços e pernas. Inspira. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Flexiona os joelhos. Inspira. Desenrola. Solta o ar. Sete. Inspira. Solta o ar. Inspira, desce, ativa o abdômen, solta o ar. Inspira, solta o ar. Sobe. Inspira, flexiona os joelhos, solta o ar. E a última, inspirei, soltei o ar, vem pra frente, inspira. Sobe, eleva as pernas, solta o ar. Inspira. Solta o ar, flexiona os joelhos, inspira. Subiu, soltei o ar e fechamos aí com esse exercício. Agora a gente vai dar aquela alongada, né, na cadeira também. Galera, tudo bem aí? Como é que foram? Como é que foi esse desafio aí? Daílce, qual o momento que tu sente mais dificuldade? Comenta aí desse exercício. Comenta aí que eu posso trazer um educativo na próxima aula, né? O que vocês acham? Até na aula de alongamento dá para mim fazer um educativo em cima desse exercício aí, pra gente ir aprimorando cada vez mais ele. Tranquilo, Dirce? Coisa boa. Vamos alongar então? Ó, as duas pernas estende, eu tô sentado bem na pontinha. Gostou, Jane? Coisa boa, fiz bem na calma, isso aí, Lia. Uhum. E é exatamente isso, porque daí a gente concentra mais, né? A gente consegue ter um pouquinho mais de concentração aí nesse movimento. E ele trabalha a mobilidade assim, ó, geral do corpo, né? Vamos alongar então, vamos sentar na pontinha da cadeira, ó, galera. Galera, quem não conseguiu fazer, coloca aí que eu vou trazer um educativo, né? No alongamento, na aula de alongamento, que é na quinta-feira, tá? E a Mara, fiz quase tudo, só o desafio não deu. Ah, também não conseguiu, Lian. Aí me fala aí em qual parte tu não conseguiu, se sentiu algum desconforto, o que aconteceu. Que daí eu trago no alongamento, um educativo aí pra gente fazer. Que daí a gente vai aprimorando esse movimento até conseguir, né, galera? Ó, pernas estendidas, pontinha, calcanhares lá no solo. Afasta uma perna da outra, tá? Inclina o tronco, ó, galera, e vai lá em direção à pontinha dos pés. No meio da perna, ardia. Daí não conseguia. Ah, e ardia na frente ou atrás da perna da Ilse? Na parte da frente ou na parte de trás? Comenta aí. Vamos ver, vamos ver. Aqui é... Ao mesmo tempo é bate-papo, né? Que a gente vai aprimorando esses movimentos de vocês, né, galera? São perguntas aí que eu faço que pra mim são muito importantes. Pra mim, retorna. Vamos cruzar a perna agora? Cruza a perna. Quem tem problema de ciático aí, atrás do joelho. Lembra? Agora sim. Por isso que eu fico enchendo vocês de pergunta, né? Vamos inclinar o tronco, ó. Eu vou explicando aí pra vocês agora. Daí, Ilse, lembra que tu tem encurtamento de posterior de coxa? Lembra, né? Já comentou aí que tu é da... Como é que é? Até do grupo da Lia também, né, Lia? o professor Lucas tem também, né? Vocês são do mesmo grupo, dos encurtados. Então, daí, Ilse, quem tem encurtamento aí de posterior de coxa vai sentir uma dificuldade realmente muito maior do que as outras pessoas para executar esse movimento aí de manter essa perna estendida. Retorna lá, galera, vamos trocar a perna, porque a gente tem que manter a perna estendida e a gente vai inclinando o tronco para frente, né? Estende os braços lá na frente, ó. Relaxa. Quem tem problema de ciático, esse é bom também, ó. Então a gente vai inclinando o tronco e vai caminhando com as mãos. E o que acontece? Automaticamente a flexibilidade ela vai aumentando, e quem não tem essa flexibilidade vai sentir exatamente isso. É uma ardência na posterior de coxa, irradiando para trás do joelho, até a panturrilha também pega. Quem tem bastante aí encurtamento, né? Posterior de coxa. É bem isso daí mesmo. É bom, por isso que eu fico perguntando, né? O professor é meio chato, assim, fica perguntando. Quer saber, né? Mas é que é importante essas perguntas aí pra gente saber, né? Onde tá o ponto, né? Da gatilha aí pra gente ir melhorando essa questão aí. Abre o peitoral lá, galera, ó. Só cervical, inclina do lado, relaxa o braço, segura. Show de bola, bah. Acho que o desafio maior é fazer com calma, pois pode dar tontura. Daí foi super tranquilo. Isso aí mesmo, Lia. Perfeita a tua colocação. Porque quando a gente faz muito rápido, a tendência é dar aquela tonturinha, né? Mesmo. É bem isso daí mesmo. Exatamente. Isso, Maria. Sexta tu vai dançar, né? Tem dança. Troca lá ao lado. Maria gosta de uma dança, né, Maria? Vou trazer uma música nova pra ti, ó. O Lucas também, tá? Retorna lá, galera. E a gente vai entrelaçar os dedos lá atrás. Quem quiser pode até utilizar a guarda lá da cadeira e estender os braços. Ah, professor, não quero. Entrelaça os dedos lá então, não tem problema. Vai alongar peitoral igual, tá? Igual, tá? Segura, mantém. A aula é isso, né, pessoal? A gente vai tirando as dúvidas, vai perguntando, vai achando aí o ponto, gatilho aí da... Gosta da Anitta, Maria? Coisa boa! É boa aquela musiquinha da Anitta, né? É verdade, né, Daílson? Vale mesmo, são valiosas essas indicações, né? É verdade. Entrelaça os dedos lá na frente, ó. Vamos entrelaçar os dedos e inspirar bem fundo, galera. Inspira. Solta o ar, os braços também. Mais uma vez, ó. Inspira, puxa bem o ar, enche o pulmão de ar. Solta o ar, os braços também. E a última vez, inspira. Soltei o ar, os braços também, galera. Fica então, meu muito obrigado aí para vocês. Obrigado por vocês estarem assistindo, estarem fazendo aí a aula comigo até o final. Hoje foi a aula de Pilates Solo. Hoje à tarde, às 16 horas, tem aula com o professor Lucas Malta. É aula de local. Amanhã é aula comigo. Quem gosta de funcional, vai lá. Amanhã é aula de funcional. A Vera não gosta muito, né, Verinha? Tenta fazer, Vera, pelo menos a metade da aula daí, tá? Eu pego mais a parte aeróbica, não tem muito salto, não tem muita coisa. Um luxo essa aula, gratidão, Marcos. Coisa boa, Lia, que tu gostou, coisa boa. Valeu, Vera. Valeu, Silvia Dirce. Valeu, Joaninho, ó. Né? Amanhã é aula de funcional, tá, galera? Então a gente vai trabalhar mais a parte cardiorrespiratória, um pouquinho de perna, um pouquinho de braço, tá? Eu não faço muito esses negócios de salto, essas loucuras, porque... né? Nem todo mundo pode ficar saltando e ficar se saracoteando muito, né, na hora de funcional, tá, galera? Então fica meu muito obrigado aí por vocês. Ângela, valeu! Não gosto, né, velho? Eu sei que não gosto, por isso que eu falei já. Mas ó, tenta fazer amanhã, entra, faz comigo pelo menos a metade da aula, tá? Faz no teu jeito, na tua manha, né? Não tem problema, cada um tem o seu tempo, tá? Beatriz, valeu, Beatriz, coisa boa que tu gostou, galera. Então fiquem com Deus, uma ótima e uma excelente segunda-feira aí, bom início de semana aí para todos nós. E hoje à tarde tem aula de local e amanhã eu aguardo vocês na aula de funcional. Beijo, galera, valeu.